Olá pessoal, olha, estamos aqui na Quinta do Vinho, Jardim do Fogo. Eu estou aqui um bocadinho deslocado, não aumento ali naquela base central, mas também não vou provar, acho eu. Quer dizer, ele só quer lixar a aqui o Pedro, né? Que é primo do Riquezão, né? Também da Quaresma, e vamos fazer o review de um dos molhos, certo? De um ou dois? Qual foi o primeiro? Qual foi o primeiro? Depois de comer as Carolina Reapers e as morugas e tudo o que comeram, mas nossa senhora. Só a gente já. É exatamente. Eles estão. Eu estou a suar só de olhar para eles. Bom, quer fazer todos? Então, ok. O primeiro foi o. O primeiro que saiu foi o México. O México, não é? O México. O duro. Fuego. É o Fuego. É o Fuego. Pessoal, o review do El Fuego. Vamos fazer o review do El Fuego. Fuego. Né? Foi o primeiro pico. Ficando do riquezão. Perdemos 500 unidades em 2 horas. 500 unidades em 2 horas? Foda-se. Está bem, está. Nós fizemos 500 e pensávamos que ia vender para mais 100. Depois de repente, pum, acabaram. Oh, Romeu, não seja por isso, pá. Está aqui 500. Estava a ver se me escapava. Quer dizer, devia ser o Pablo a falar sobre o molho, que ele fez o molho. Ah, ele fez o molho? O Pablo. Oi! Escondeu-se, Pablo! Ó, oh, Pablo! Anda cá! Anda a provar! Pinha, com caralho! Para mim pode ser menos, para mim pode ser menos! Está bom, está bom! Bom, pessoal! Achei que foi alimentado, não é? Vai! México! E daí, vira aí! Yeah. Bora! Boa. A nossa? A nossa! A México! O cheiro, cheira mesmo a. Só um cheiro de pão México é este, não? Não, é o que passa! É sobremesa! Ela é assim, ela pensava que ia sofrer ali. Ah, isto é sobremesa! É sobremesa, porque ela fica com ela. Estou um bocadinho desesperado hoje, depois do que comeste, nada fica mais. Que tal? Isto é bastante complicado. É um azeite. Sim. Um azeite. Sim. Sim. Tem saboroso. Isto é. Ao princípio, depois vai, o gosto do vinagre vai desaparecer. O condimento e o sabor habanero. O habanero é inconfundível. Sim. Não? Isto é o habanero chocolate. Mete para o lado. Chocolate. Pois o chocolate no para mim não é dos mais picantes. Mas, entretanto, vamos para o Indian. Pode ser, o Indian é completamente diferente. Sim. O Indian é mais com sabor a curry. Para quem gosta de comida indiana, curry. Muito bom mesmo. O Indian Chili também foi um processo de vendas, não é? Foram todos. Eu acho que o próximo vai ser mais ainda. O Rico disse assim. É o próximo. Ei, não vai dar spoiler. Corta. Eu depois ponho o bip. Não falas. É, depois tem o bip. O Rico já disse, pá. Este foi o melhor que eu já fizemos. Wicked. Ele vai escolhendo alguns ingredientes, nós vamos fazer uma ponta. As amostras e ele escolhe, não é? Depois ele diz: olha, vai um bocadinho assim, vai um bocadinho assado, ou nós na cena de si, não é? Não. Gostou de dois, não. Foi lá, chegamos à cor. Ei, tu gostas mesmo disso? Não, é escorrega, meu. Você gosta, não é? Gosta disso, não é? Bom, sim. Falou. A nossa Índia. Vamos até à Índia, com o picante do Riquezão. Bora. Doce, né? Doce e caril, e uma picância leve, né? Leve, mas acho que Mariana, vai lá virar o frango que está a queimar. Este por acaso é espetacular também. Aliás, entre o primeiro e o segundo não consigo decidir. Ai, os dois também. Este, o Indian também vai bem com frangos e isso, né? Pode ser um frango. Olha, faz um frango. E metes o arroz, depois mas também não fica mal com peixe. É assim. Imagina uma chamuça. Pega uma chamuça que já é picante. Nós fizemos isso. Depois metes esse molho generosamente por cima da chamuça. 3 gotas de sumo de limão. Bem, mãe. Fica espetacular. Até queria. Nós por acaso gostávamos muito de chamuças com coito. Isto é o produto, deixava para o fim. Acho que devia frequentar ali o wasabi. O wasabi é o wasabi. O wasabi foi o último. Mas é assim, é um molho muito peculiar. É? Então vamos, pessoal. Vamos para o wasabi feia. Yeah. Que é um molho
Isto supostamente vai bem com sushi e com tudo, não? Vai bem com sushi. Vocês vão perceber, enquanto se alguém comprar e experimentar, vão perceber porque é que vai bem com sushi. É? Nós vamos perceber a seguir. É como este aqui, é muito particular o Indian Chili, dá para usar para este tipo de comida, não é? O Indian é espetacular, eu gostei é muito. Bom. Gostei muito do Indian. Depois sempre mais partido que os outros. Escorrega! Esgoloso, não é? Não, olha aí. Olha só. Vai. Ele tem... Olha a cozinha vermelha aí. É gostoso! Aquele sapato! Não, tá bom! Ai, um cachorro quente! Pica não! Eu já estou a ver. Nada mais pica ali nesse tipo de casa. Está sendo uma sobremesa! Isto é aquele tipo de molho que faço para ganhar dinheiro, que é? O pessoal chega e. Está bom, está bem, está bom. E o picantezinho é mais suave. É que isto é impossível não gostar, não é? É muito saboroso! São todos golosos, não é? O sushi, espetacular! O sushi com abacate. O abacate. Pessoal, acho que vamos para um dos mais fortes, né? Que é o Kudurfaya, que é Angola, né? É o Jindungo. Esse foi feito com o Jindungo, que vocês provaram aqui na Quinta Ronda, mas é mais concentrado, Zito. É assim, o molho quando é mais concentrado, a picância, a ardência é mais saliente. Já estou suando, já estou picando isto. Olha, passar o dia a comer picante. Tudo cheira tão bem. E é mais espesso, está bem? É bem espesso. Estás a tremer, estás comendo, não? Tremendo, estou desde a hora que eu estava fazendo aquela. Ele ficou aqui de uma batata. E comeu. Mas eu não reparar que este aqui, ao contrário dos últimos dois, vocês cheirarem, não é tão prominente o cheiro. Mas a nível de picância, se calhar. A picância vai ser mais picante, se calhar. Pois. A minha língua picada. Vamos chegar a casa, dá um beijo. Bom, para lá, amanhã. Com massa. Ok? Não, de todos ele é mais picante. É mais picante, né? Os outros têm sabores das especiarias mais presentes. Adocicado, é. É mais forte, é dizer. É o mais forte. Mas, por exemplo, este acho que vai muito bem numa comida de panela, numa feijoada, numa dobrada, numa mão de vaca, né? Uma jardineira. Traz lá quem prova já. Mas onde repara que ele está a subir devagarinho. Vai subir aos poucos, vai subir, né? Aquela costela que eu não sabe. Olha, na costelinha vai bem. Já. O vídeo da costela também vai ficar aí no canal para vocês verem. Agora, a questão aqui é qual será o próximo? Qual será o país? Talvez qual será? É o BIP! Isso vai superar ou vai ser tão bom quanto este, não é? Vamos ver. Eu acho que sim. Vou-vos dizer, o Zequinha ainda tem lá em casa a primeira edição dos Picantes do Riquezão. Foi uma edição limitada. Foi produzida aqui também pelo amigo Romeu, que ainda do Piripina & Co. E não abri, já os provei todos em casa dele, mas não abri, tem lá e está numerada. Produziram quantas unidades? 500. Eu disse assim, mano, isso vai voar. Em 4 ou 5 horas. Não chegou, não foi? Não, foi 9 horas. 9 horas? Sim, era assim, era uma edição. Era. Os molhos. Molhos e a caixa e não sei o que mais. Tudo. Por acaso está fixe. Tem lá em casa e. Ai, não abres, pá! Faz aí um review aos picantes do Rico e não sei o que dizer mais. Não. Esta caixa não vou abrir. E não vou. Puto Natal. Nós normalmente fazemos assim, com o staff, nós fomos um quadro e depois falamos ela. Só que vem um jogo é X, depois cada um dá o tempo. Um pequeno desce uma semana, 5 dias. Eu vi um miúdo que estava aqui a trabalhar connosco na rua, depois lá, 8 horas. Já conhecia os rios? Sim, mas nós rimos, não é? Epá, 8 horas, levam um quilo para 50 euros, uma coisa qualquer assim. Epá, era caro. Era a caixinha. A caixinha. Eu não recordo bem exatamente o preço, mas era bastante caro. Epá, aquilo ao fim de 9 horas acabou. Acabou. Acabou tudo. E acho que se tivesse um bairro, mais que uns 29 euros. E
miúdo ganhou, ganhou uma caixa. Pois? O Alverde era uma caixinha. Pessoal, é assim. Vou-vos dizer. Se vocês quiserem passar e verem um bom tempo, seja em família, seja um tipo. Agora está muito na moda. A malta das empresas reúne-se. Vem aqui. Traga o teu chefe. Traz o chefe, traz a equipa toda, né? Venham cá e façam um challenge aqui na quinta do Piripiri em Cubo, né? Porquê? É superação. Nós, no ano passado, superámos o desafio das asinhas infernais. Este ano, o amigo meu preparou aqui um desafio para nós, também, que também superámos, né? Não, não pensais que a gente chegasse até ao fim. Mas é para o ano, estou a dizer que vai ser. Ah, para o ano, né? É assim, o ano vai ser melhor. O ano vai ser melhor. Agora é assim: o melhor que está aqui, disto, é os picantes do Ricozão. Para quem não conhece, acho difícil, né? Mas passem aí no site do Piripiri em Pool, né? Ainda tens unidades disponíveis para vender. E logo, logo está aí o próximo a sair. Logo está o próximo. Vai ser uma coisa também. Pessoal, Piripiri em Pool, já sabe, Ricozão. E venham cá, peça se não gostaram do picante. Marquem aqui, vai ficar aqui no primeiro link da descrição o site e o contacto do amigo Romeu, da quinta do Piripiri, para vocês virem cá fazer um challenge. Ok? Bora! Até à próxima! Até à próxima! Até à próxima. Até à próxima.